Olá, pessoal. Bem, depois de um tempo, né, acabei voltando aqui. Tive uns probleminhas aí, tive que ficar afastada do canal durante quase um mês, né? Faz acho que mais de um mês que eu não posto um vídeo. Aí, essa semana, graças a Deus, tô retornando às minhas atividades. E aí, eu resolvi trazer para vocês esse pegador de geladeira, né, ou de fogão. Aí vai da utilidade que vocês querem dar para ele, tá? Ele pode ser usado tanto na vertical, né, quanto aqui na horizontal. Você pode usar ele assim ou usar ele assim. A base dele é bem simples e ela é muito fácil para vocês estarem aumentando e deixar do comprimento que vocês quiserem, da largura que vocês quiserem, tá? Então, e as florzinhas também eu vou ensinar a fazer. A folhinha eu já tenho ela aqui no canal, então eu vou deixar o link para que vocês possam estar acessando e executar essa folhinha, tá? E vou passar aqui agora para vocês a lista de materiais, tá? Nós vamos precisar aqui para este trabalhinho de barbante cru, branco ou bege, ou da cor que vocês preferirem. Na numeração número 6, tá? Que ele é mais grossinho para ele ficar bem firme, tá? Para esse acabamento em volta e para as folhinhas, eu usei um verde da Duna, então vocês podem escolher o verde que melhor agradar para vocês, né? Ou Duna ou a Anne para fazer a folhinha fica bom. Aqui eu usei a Anne amarela e a laranja, pérola branca. Esses miçangões aqui que eu usei para prender o puxador, tá vendo? Ele funciona como se fosse um botão. Esses miçangões verde ou na cor que vocês quiserem, tá? Só procurar eles têm um furo bem grande, dá para passar legal aqui e prender bem legal no nosso trabalhinho. Cola quente, tesoura e acho que é só, né? Só isso de material. Vai pouco material, vai pouca coisa, então dá para fazer bastante e é super rápido, facinho de fazer. Eu acho que vocês vão gostar, tá? Espero que vocês possam me acompanhar. A gente já tá quase chegando em 25 mil inscritos, então compartilhem o máximo que vocês puderem, tá? Porque assim a gente vai alcançar logo essa meta e já almejar novas metas. Tô muito feliz, agradeço a todos que já estão inscritos e que não forem inscritos ainda. Se inscrevam para aumentar esse número essa comunidade que a gente tem aqui nesse canal, tá? Conto com vocês. E vamos lá, vamos passar então a primeira execução, que seria a florzinha que a gente vai fazer junto, tá bom? Bem, então, nós vamos iniciar aqui pelas florzinhas, né? Eu vou usar o miolinho amarelo e o laranja, como eu já disse para vocês. Vocês vão estar usando a cor da preferência de vocês. Eu tô trabalhando com a Anne. A agulha é a de 1,75 da Círculo, que é pra Anne mesmo, tá? Cabo de bambu. É muito boa essa agulha pra. Em termos de conforto, né, para manuseio, ela é muito boa. Vamos trabalhar, iniciar a nossa florzinha, o miolinho da florzinha, com o amarelo. Vamos fazer aquele nó mágico, né, o laço mágico, anel mágico, que vocês vão passar a linha em volta do dedo. Vai prender aqui só para segurar, né, e vai iniciar o trabalho aqui dentro dessa argolinha que se forma. Nós vamos passar a agulha e vamos iniciar com três correntinhas. Uma, duas, três. Vamos fazer aqui mais quatro pontos altos, que é para totalizar cinco pontos altos com as três correntinhas que nós subimos, certo? Então, temos três, quatro, cinco, ok? Cinco pontos altos, contando com as três correntinhas aqui. Então, agora, nós vamos passar a agulha aqui por trás do trabalho, olha, por trás do trabalho. Vai vir aqui, ó, nessas primeiras três correntinhas que a gente subiu. Introduz a agulha aqui entre a primeira e entre essas três correntinhas e o primeiro ponto alto, tá? Puxa a linha, dá uma laçada e vai fazer um ponto baixo, que é para formar essa pipoquinha aqui, tá vendo? Ela fica altinha, é o ponto pipoca em crochê, né? Porque também tem o ponto pipoca no tricô. Então, nós vamos fazer agora três correntinhas, uma, duas, três,
vai voltar aqui dentro do nosso anelzinho e agora nós vamos repetir cinco pontos altos, tá? Então, dois, três, quatro, cinco. Terminou os cinco pontos altos, a mesma coisa, com uma agulha passando aqui por trás do trabalho. Vocês vão vir aqui agora, antes do primeiro ponto alto, tá? Antes do primeiro, no final das três correntinhas e antes do primeiro ponto alto, vai repetir o processo. Vai dar uma laçada, puxar e fazer um ponto baixo. Formou a nossa segunda pipoquinha, ok? Vamos fazer novamente a mesma coisa. Um, dois, três. Três correntinhas, os cinco pontos altos, né? Dentro do anelzinho aqui. Nós vamos ter que repetir esses cinco pontos altos seis vezes. Eu quero que vocês façam seis pipoquinhas aí no trabalho de vocês, tá? Então, olha, três, cinco pontos altos, fechou aqui com um ponto baixo pegando por trás, mais três correntinhas. Nós já estamos indo aqui para o quarto, para a quarta pipoquinha. Três, quatro, cinco. Vem aqui novamente, pega por trás. E vamos iniciar a nossa quinta pipoquinha. Um, dois, três correntinhas. Os cinco pontos altos. Dois, três, quatro, cinco. Olha, essa linha que sobrou aqui do nosso anel mágico, ela vocês podem ir ajustando ele, tá? Não fecha tudo, porque depois fica difícil de trabalhar a última pipoquinha. Mas vocês podem ir ajustando para que ele não fique muito aberto, tá? Vem novamente aqui, pegou. Então, nós vamos agora para nossa última pipoquinha. Então, vem aqui novamente no miolinho, cinco pontos altos, né? Cinco pontos altos. Novamente, aqui, olha. Pegou por trás, fechou, três correntinhas, uma, duas, três. Agora, aquela linha que estava sobrando do anelzinho mágico, vocês vão puxar ela o máximo que vocês puderem, para que a gente feche bem esse miolinho aqui, ó. Tá vendo? Ele ficou bem fechadinho, ó, o miolinho da nossa florzinha, tá? Aí, vocês terminaram as três correntinhas, vem aqui, olha, na primeira, no final das três correntinhas que vocês iniciaram essa carreirinha, bem aqui no final, vocês vão fazer um ponto baixíssimo. Introduz a agulha e faz um ponto baixíssimo, tá? Que é aquele que a gente não trabalha, só passa por dentro das argolinhas, ok? Tá finalizado o nosso miolinho. Agora, nós vamos arrematar aqui, cortar, puxa, tá? Aí, se vocês quiserem, para ficar bem preso, aquele fio que sobrou do anelzinho lá de vocês, vocês podem estar puxando ele aqui para cima, né? E dá uns dois ou três nozinhos aqui, para ela ficar bem firme, e aí a gente não corre o risco de desmanchar nem no início e nem no final do nosso miolinho, tá bom? Deixa aqui, porque agora a gente pode ir escondendo ele de acordo com o que nós formos trabalhando agora com o nosso laranja, né? Então, vamos iniciar o laranja. A primeira coisa, prender a nossa linha laranja na agulha. Eu vou fazer uma correntinha somente aqui, ó, para prender a linha na agulha. Ela tá presa agora na agulha, certo? Aí, eu venho aqui em qualquer uma dessas seis argolinhas que se formaram e vou fazer um ponto baixo, tá? Já traz para cá essa sobrinha que é pra gente ir escondendo. Um ponto baixo, ok? Aí, eu vou fazer aqui dentro mesmo mais cinco pontos altos, tá? Então, um, dois, três, quatro, cinco, ok?
5 e vou finalizar com um ponto baixo. Então, aqui dentro ficaram 7 pontinhos. Um ponto baixo para iniciar, 5 pontos altos no meio e um ponto baixo para finalizar. Vem aqui para a próxima argolinha e vai fazer a mesma coisa. Um ponto baixo, 5 pontos altos, né? Que é para formar as pétalas da nossa florzinha, tá bom? Então, vocês vão repetir esse processo em todas essas argolinhas, em todas as 6 argolinhas, tá? Fechou com um ponto baixo. Então, é só repetir isso aqui nas demais argolinhas. Escondendo aqui, ó, vocês dobrem o fiozinho que sobrou e faz os pontos em cima dele, tá? Ele já vai escondendo, tá? Aí, ela vai ficar desse jeito aqui, que eu já tenho uma finalizada, ok? Ela vai ficar desse jeito a princípio. Agora, nós vamos trocar novamente de cor. Mesma coisa, tá, pessoal? Agora, eu vou prender a linha amarela na minha agulha, vou fazer uma correntinha aqui, olha. E prender a linha amarela na minha agulha, tá presa. Aí, eu venho aqui agora em qualquer um desses... Em qualquer uma dessas pétalas, né? Em qualquer uma aqui, ó. No primeiro pontinho baixo, escolhe uma pétala e vem aqui, ó. No primeiro pontinho baixo, vocês vão perceber que quando vocês fizeram o trabalhinho de vocês, formou aqui em cima uma espécie de correntinha, certo? Formou aqui em cima, olha, uma espécie de correntinha. Então, vocês vêm aqui na primeira correntinha, que é aquele pontinho baixo que a gente trabalhou, vocês vão fazer um ponto baixo. Enfia a agulha no meio dessa correntinha e faz um ponto baixo. Aí, vem aqui, olha, tá vendo? Ó, ela forma essa correntinha. Então, no meio desse elozinho aqui, pegando só esse fiozinho de cima, vocês vão fazer mais um ponto baixo. Então, nós vamos contornar aqui agora 7 pontos baixos, tá? Olha, 3, 4, 5, 6... 7, que é os 7 pontos das pétalas que estavam na carreirinha anterior, tá? Então, é só vir aqui, olha, onde formou essa correntinha, aí vocês vão introduzindo a agulha no meinho aqui, ó, que vocês já vão pegando essa argolinha que fica aqui, ó, a argolinha de cima certinho, tá bom? Aí, bem aqui no meio, olha, onde nós fizemos lá na carreirinha anterior da pipoquinha amarela, se vocês repararem, quando vocês olharem de cima aqui assim, ela fica levantadinha e tem um miolinho aqui no meio, ok? Esse miolinho, vocês vão introduzir a agulha aqui e vai puxar a linha aqui por trás, fazendo um ponto baixo estendido, tá? Olha, ele fica assim, ele vai dar uma amarradinha nessa pétala, tá? Aí, vai iniciar novamente a mesma coisa, no meio aqui das correntinhas, né, nesse elozinho que se forma na carreirinha anterior, vocês vão fazer novamente os 7 pontinhos baixos, tá? 6, 7, ok? No meio, a mesma coisa, vem com a agulha aqui embaixo, olha, no finalzinho da pipoquinha, vem aqui no meinho da pipoquinha, e vai puxar a linha fazendo um ponto baixo estendido. Tá vendo? Olhem que ela já está formando o contorno da nossa pétala, tá? E aí, novamente, a mesma coisa. É só prestar atenção e pegar aqui o elinho certinho, né? Pra contornar a florzinha e ela dá esse efeito de sobreposição, assim, sabe? É bem sutil essa sobreposição, mas ela dá um efeito bem suave. Novamente, a mesma coisa, até terminar e ela ficar desta forma aqui, ó. Ela vai ficar exatamente assim, a florzinha de vocês, tá? Aí, depois, nós vamos finalizar com uma pétalazinha e aplicá-la no nosso enfeite de geladeira ou barra fogão, ok? Então, agora, eu vou passar pra vocês como que a gente fez a parte onde ela vai ser aplicada. Bem, então, agora, nós vamos iniciar o nosso pegador propriamente dito, né? O nosso enfeitezinho propriamente dito, que aquela, as florzinhas eram uma parte da decoração.
Eu vou trabalhar com um barbante número 6, tá? Eu tô aqui com um cru e bege, que é um barroco multicolor, que é um cru e beijinho, que eu gosto bastante de trabalhar com ele. Ele é uma cor bem leve, bem suave, bem neutra, tá? Que é a cor 9900. Ok? Vou trabalhar com ele para dar um efeito legal assim no meu trabalho, tá? Então, nós vamos iniciar aqui, olha, com 30 correntinhas para o tamanho que eu estou fazendo. Se você for fazer ele na vertical e quiser ele um pouco maior, vocês aumentem o número de correntinhas. É só aumentar o número de correntinhas e, se necessário for, fazer mais florzinhas. Só isso. Se for para fazer ele na horizontal, ele num tamanho menor. Aí vocês vão precisar diminuir. Aí vocês vão diminuir consequentemente também o número de florzinhas, tá bom? Então aqui eu vou fazer 30 correntinhas, que é o tamanho que eu preciso, tá? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 5, 26, 27, 28, 29, 30, ok? 30 correntinhas, porque é mais ou menos esse tamanho que eu preciso. É muito fácil, gente. Essa base aqui, ela é muito fácil mesmo. É nível fácil, fácil. Porque vocês vão ter que fazer essas 30 correntinhas, ou a quantidade de correntinhas que vocês precisarem, né? Vai subir mais três aqui, ó. Mais três correntinhas, segurando a primeira aqui. Aí vem aqui, ó. Um na 29ª, né? Pula essa primeira, vem pra segunda e vai fazer um ponto alto. Tá? E aí, vocês vão preencher todas essas correntinhas aqui, olha, todos os elos com um ponto alto, que vai totalizar, contando com as três que a gente fez ali para subir, vai totalizar 30 pontos altos, certo? Então, olha, vai ficar os 30 pontos altos aqui dentro, tá? Dessas 30 correntinhas. É só isso que vocês vão ter que fazer, tá, pessoal? Aí, depois vai depender da largura do pegador de vocês, né? Normalmente é padrão, né? Uma largura padrão esses puxadores no pegador. Esses puxadores, né? Então, eu acredito que de largura, o que nós vamos fazer aqui, vocês vão fazer em casa igualzinho, tá bom? Vamos supor que eu já tivesse terminado aqui, vamos brincar de faz de conta. Eu já terminei aqui, 29 e 30. Tá? Terminei os 30 pontos altos. Eu vou virar o meu trabalhinho aqui. Vou subir três correntinhas, que equivale a um ponto alto, vocês já sabem. Três correntinhas, né? Aí vou vir aqui em cima desse ponto alto de base e vou fazer mais um ponto alto. Em cima do outro, um ponto alto. Ou seja, em cima de cada um dos pontos altos de base, vocês vão trabalhar um ponto alto, tá? É só isso, não tem mais segredo nenhum essa primeira parte desse pegador, puxador, tá? Só isso. Então, o que que vocês vão fazer? Trabalhar ponto alto sobre ponto alto durante 8 carreiras, tá? Ele vai ficar assim, ó. Ele vai ficar deste tamanho aqui. Tem 8 carreirinhas aqui, tá bom? Ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, 8 carreirinhas. Que ao dobrar aqui no meio, ele vai ficar dessa largura aqui, tá? É isso. Essa parte do crochê, do branco, do crochê, do cru, é essa, é isso aqui. Só isso. Não tem nenhum segredo. Correntinhas, mesma quantidade de correntinhas que vocês fizerem. Se vocês forem fazer maior, vai aumentar o número de correntinhas. Se for fazer menor, diminui o número de correntinhas. Faz ponto alto sobre ponto alto durante 8 carreiras. Finalizou, acabou, é só isso. Aí agora nós vamos trabalhar com o verde para contornar com a duna verde. Eu vou usar o duna verde, né? Esse duna folha que eu gosto muito. E aí, nós vamos trabalhar com ele. Aí, vocês podem optar por ou continuar com a agulha número 4, né? Que é o que nós estávamos usando para fazer esse trabalho no barroco número 6.
Ou vocês podem optar e voltar com a agulha 1,75 ou agulha 2, tá? Eu vou continuar com a 4 porque eu não quero que ele fique muito puxado, eu quero que ele fique bem folgadinho, tá? Então, aqui eu vou pegar, como sempre, prender a linha na minha agulha, né? Prendi aqui. Aí, eu vou vir aqui no primeiro ponto alto do meu trabalho. Aqui, no primeiro ponto alto do meu trabalho, ok? No primeirinho ponto alto aqui, eu vou fazer um ponto baixo. Então, aqui onde eu iniciei o trabalhinho, vou introduzir a agulha e vou fazer um pontinho baixo, tá? Prendendo sempre o restinho da linha, tá? Um ponto baixo. Vou vir aqui no segundo, vou fazer mais um ponto baixo. Aí, vocês podem optar, tá? Vocês podem fazer um ponto baixo em todos os pontos. Somente pode fazer um picôzinho, né? As três correntinhas. Eu vou fazer só o ponto baixo em todo ele, porque como eu tô fazendo com a agulha número 4 e a Duna, que é uma linha mais fina, ele vai ficar legal, ele vai ficar bem soltinho, tá vendo? Que é só para dar um acabamentozinho aqui no nosso trabalho, no nosso puxador, tá? Então, é só introduzir a agulha em cada um dos pontos altos da carreira de base, né? Em cada um dos pontos altos, sem cru, no caso. Fazer um ponto baixo. Até contornar todo o nosso, a nossa peça, tá bom? Porque agora é só ponto baixo sobre ponto alto, até chegar aqui na nossa, na voltinha, né? Quando chegar aqui nessa voltinha, nós vamos trabalhar aqui, ó. Vamos supor que eu já tenha chegado aqui. Vou brincar de faz de conta novamente. Então, vamos supor que eu cheguei aqui. Eu vou fazer um ponto baixo, né? Nesse penúltimo. No último aqui, eu vou fazer mais um ponto baixo, no último ponto alto, certo? Para fazer a curvinha, eu vou fazer mais um ponto alto, um ponto baixo no mesmo espaçozinho. Aí, vou fazer mais um ponto baixo no mesmo espaço. Então, em cada um desses quatro cantinhos que a gente vai trabalhar aqui, vocês vão fazer três pontos baixos no mesmo espaço, que é para ele ficar com um caimento legal, tá? Aí, dentro aqui, olha, que nós fizemos os pontos altos, então, agora nós estamos trabalhando na lateral dele, certo? Vocês vão fazer dois pontos baixos. Um, dois, ok? Vem aqui pro próximo espaço, olha, na lateral do ponto alto, e vai fazer mais dois pontos baixos. Ok? Até chegar aqui novamente, fazer três no mesmo espacinho, como a gente fez aqui no primeiro. E aí, continuar um ponto baixo sobre cada ponto alto, porque daí nós vamos voltar a trabalhar nele no sentido dele original. E aqui na lateral, a mesma coisa. Nós vamos trabalhar na lateral do ponto alto. Vamos fazer os dois pontos baixos e os três aqui no cantinho. Vou terminar o meu aqui e já volto com vocês. Bem, então aqui eu terminei de fazer tudo que eu precisava, né? Agora nós vamos montar o nosso puxador. Então, eu contornei aqui com verde, né? Toda a volta do trabalhinho em cru, né? Já amarrei aqui uma miçangão, né? Aquele miçangão que eu falei para vocês no início que a gente ia precisar. Mas se vocês não tiverem, vocês podem estar utilizando um botão ou velcro, pode estar colando ou costurando velcro, aí vai de cada um, da disponibilidade de materiais de cada um também, tá? Então, eu vou amarrar um aqui, desse lado, vou amarrar outro aqui no meio, tá? Como que eu vou passar? Eu vou enfiar a agulha 1,75 da Anne, ela passa aqui pelo meio, tá? Ela passa aqui tranquilamente e puxa a linha pra mim aqui do outro lado. Vou amarrar a pedra aqui primeiro, né? Dou um nozinho, não, né? Dou um nó bem firme, bem forte. Vou amarrar ela aqui no meio. Aqui nessa ponta eu já amarrei, depois eu faço o arremate.
Vou amarrar ela aqui no meio, ok? Que, ó, vocês podem estar costurando também, tá, pessoal? Uma agulha de tapeceiro pode estar costurando esse miçangão também, que ele vai ficar melhor ainda, né? É que aqui agora, pra agilizar um pouco, eu tô amarrando pra ser mais rápido, ok? Mesma coisa nesse último, vou colocar três só, que eu acho que é o suficiente pra prender o nosso puxador lá no, na geladeira ou no fogão, né? Venho aqui nessa outra ponta e vou amarrar também. Ok, amarrei bem firme. Tá? Ele vai ficar aqui com as três bolas aqui amarradas, porque eu vou prender ela aqui. Quando eu dobrar, eu vou passar, ó, dobra e vou passar aqui no primeiro espaço do ponto alto. Venho aqui no meio a mesma coisa, passo aqui no meio do espaço do ponto alto e aqui no último a mesma coisa. Tá? Ele dá o espaço certinho, essa miçanga, esse tamanho de miçanga, tá? Com as bolas bem grandes, tá vendo? Ele vai ficar assim com esses três botões, tá? Aí, agora, nós vamos colocar as nossas florzinhas. Pra este tamanho aqui, depois, no final, eu vi que eu só preciso de duas. Que mais que duas, pra mim, vai ficar muito carregado, tá? Então, vocês abram o trabalhinho de vocês, tá? Então, aqui, ó, as bolas, as miçangas estão deste lado. Vocês vão colar as florzinhas deste lado aqui, tá? Pra que quando vocês fecharem, as miçangas fiquem do lado da florzinha, tá bom? Então, aqui, nós vamos precisar da cola quente, né, no caso. Eu vou vir aqui agora com a minha primeira florzinha, ok? E vou colá-la aqui, bem no início do meu trabalhinho. Então, é só o trabalho de cola quente, né, passar a cola quente. Não solta, tá, pessoal? Pra isso aqui, pra esse tipo de trabalho, não. Vou colocar aqui minha florzinha. No início aqui do trabalho, né? A primeira florzinha. Aí, vou vir aqui com a cola para as minhas folhinhas. É, tentem, pessoal, ficar sempre dentro desse parâmetro aqui dos quatro pontos altos, das quatro carreirinhas, tá? Porque nós vamos dividir aqui no meio. Então, se vocês ficarem dentro, é melhor. Mas se passar também não tem problema, porque na hora que vocês dobrarem, ele se ajusta lá no pegador, no puxador, né? Olha aqui. Né? Então, já temos a primeira. Vou colocar a segunda aqui novamente. Segunda florzinha bonitinha. Ok? E mais duas folhinhas aqui embaixo. Então, eu precisei de duas florzinhas e quatro folhinhas. Aí, vai de cada um. Do tamanho do trabalhinho de cada um, né? Pra mim, isso aqui foi o suficiente. Ok. Ficou assim, tá? Tá dando pra ver direitinho. Ficou lindo. Bem colorido, bem alegre, tá? Aí, vocês vão fechar aqui, né? Como eu falei, olha, primeira bolota aqui no do bolota. Primeiro miçangão aqui, né? Do meio a mesma coisa.
E o último aqui. Aí quando vocês fecham o trabalho, olha que lindo, gente, que fica. Ele fica aqui. Aí se vocês forem usar ele assim, né, na horizontal, vai ficar bonito também do mesmo jeito. Se for na vertical, vai ficar lindo do mesmo jeito. Não acabou ainda, tá? Só tô mostrando aqui essa primeira parte. Porque agora nós vamos fazer um trabalho que eu já fiz num outro, mas que fica super legal, tá? Se você for usar ele na horizontal, eu aconselho que você faça dos dois lados aqui do trabalhinho. Se você for usar ele na vertical, eu aconselho que vocês. Aí eu aconselho que vocês façam somente aqui embaixo na base, tá? Em cima não dá pra fazer, não vai ficar legal. Mas se for pra usar ele aqui deitadinho assim, né? Aí fica na horizontal, aí dá pra. Vocês, aconselho que vocês façam dos dois lados, que vai ficar super legal, tá? Então, agora nós vamos pegar aqui a agulha. Eu vou continuar trabalhando com a agulha número 4, tá? Mesmo que eu esteja com o fio Duna, não tem problema, eu quero que ele fique bem soltinho. Então, eu vou fazer uma correntinha pra prender a linha na agulha, ok? Aí, vou vir aqui, ó, no pezinho aqui, no meio do trabalhinho, ó, entre, mais ou menos no meio das duas folhinhas que nós colamos. E vou vir aqui e vou fazer 20 correntinhas. Ok? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, ok? Aí, três correntinhas para subir. Três. Então, é 20 mais 3. Aí, vem aqui, ó. Uma, duas, três, quatro. Na quarta correntinha, vocês vão fazer dois pontos altos no mesmo espaçozinho, tá? Dois pontos altos. Na próxima correntinha aqui, olha, no próximo elo, vocês vão fazer mais dois pontos altos no mesmo espaço. Então, dessas 20, vocês vão transformar agora em 40 pontos altos, ok? Então, vai fazer dois pontos altos em cada uma das correntinhas que vocês acabaram de fazer. Quando vocês estiverem fazendo, vocês já vão perceber que esse trabalhinho ele vai começar a enrolar, ele vai fazer o tipo um caracolzinho, tá? É isso mesmo que eu quero, é esse mesmo, esse efeito mesmo que eu quero, tá? Então eu vou terminar o meu aqui e já volto pra gente ver como que fica. Então, depois que vocês fizerem duas vezes essas 20 correntinhas e transformando nos 40 pontos altos, é só juntar em cima, né? Prendendo no mesmo espaço as duas. Pendurar o miçangão preso por um fio, somente passando um fio por ele, amarrando e retornando pro início das correntinhas, e ele vai ficar assim. Aí você pode usar ele tanto na horizontal quanto na vertical. Espero que vocês tenham aproveitado o vídeo, que tenham conseguido fazer, que tenha dado para entender direitinho. Conto com a colaboração de vocês para compartilhar e deixar aquele joinha aí, deixar os seus comentários, suas críticas. E vamos compartilhar o máximo que puder, porque agora o nosso objetivo é chegar nos 25 mil. Um grande beijo a todos e muito obrigado, e conto com vocês nos meus próximos trabalhos.